A partir do item 15, o processo 48.500.36.73.2011.78. Estabelecimento das condições para a universalização do serviço de distribuição de energia em função da instituição do programa Luz para Todos para o período de 2011 a 2014 e regulamentação do atendimento dos pedidos de ligação não realizados, de que trata os parágrafos 4º e 5º do artigo 14 da Resolução 223 de 2003. Diretor-relator, doutor André Peptoni. A resolução normativa 238, de 7 de dezembro de 2006, alterou as resoluções 223 de 2003 e 175 de 2005 e definiu o tratamento para os pedidos de fornecimento de custo elevado, entendido como aqueles cujo valor das obras necessárias para o atendimento por unidade consumidora supere 3 vezes o valor do custo unitário de ligação contado no âmbito do programa Luz para Todos. Conforme disciplina a resolução, esses pedidos de fornecimento não seriam objeto de antecipação, ou seja, eles não estariam naquele rol do programa, e não seriam considerados no cálculo das penalidades aplicadas às distribuidoras por descumprimento de meta de ligação, devendo observar o horizonte de universalização a ser definido pela ANEEL. Ou seja, aquelas ligações que implicariam em um custo 3 vezes superior ao custo ao valor do custo unitário da ligação, eles estariam, a princípio, sendo tratados em um outro momento. Em 28 de maio de 2009, a ANEEL emitiu a resolução 365, estabelecendo as metas de universalização das concessionárias e permissionárias de distribuição de energia elétrica no âmbito do programa Luz para Todos para o biênio 2009-2010, em função da publicação do decreto 6.442 de abril de 2008, que alterou o prazo de execução do PLPT para o ano de 2010. Em 5 de outubro de 2010, o decreto 7.324, ele deu nova redação ao decreto 4.873 de 2003, prorrogando o prazo de execução do PLPT até 31 de dezembro de 2011. De 18 de novembro de 2010 a 18 de fevereiro de 2011, foi então realizada a audiência pública 115 de 2011, com o objetivo de colher subsídios para a regulamentação dos pedidos de ligação não realizados em função dos custos elevados. Em junho de 2011, o IBGE divulgou os resultados preliminares do censo de 2010, inclusive a relação dos domicílios particulares permanentes por existência de energia elétrica. Em 8 de julho de 2011, o Decreto 7.520 instituiu o Programa Nacional de Universalização de Acesso e Uso da Energia Elétrica, Luz para Todos, e agora para o período de 2011 a 2014. Então, o programa agora está estendido até 2014, estabelecendo que a ANEEL deveria definir critérios para avaliação do impacto tarifário. Em 8 de agosto, pela nota técnica 213, a nota técnica conjunta SRE-SRC, procedeu à estimativa do impacto tarifário por distribuidora decorrente da execução do programa Luz para Todos para o novo período estabelecido, que é de 2011 a 2014. Sendo essa informação encaminhada ao Ministério de Minas e Energia pelo ofício 297, de 16 de agosto de 2011. Em 11 de outubro de 2011, na 38ª reunião pública ordinária da diretoria, decidiu-se aprovar a instauração de nova audiência pública na modalidade de intercâmbio documental no período de 14 de outubro a 14 de novembro de 2011, com sessão presencial realizada no dia 10 de novembro, com vistas a colher subsídios à proposta de minuta de resolução apresentada pela nota técnica 26, incorporando ainda os assuntos tratados na AP 115/2010. Então, o objeto da 115, a audiência pública 115, era tratar a questão da conexão das obras de custos elevados. E agora, com a nova disposição do governo federal, uniu-se à AP 115 essa nova disposição. Durante o período de 14 de outubro a 14 de novembro, foram recebidas 111 contribuições de 27 agentes. Foi então instaurada a AP 61, as quais análises estão na nota técnica número 5/2012. Então, nós estamos tratando aqui de duas audiências públicas, a AP 115 de 2010, e posteriormente incorporando as novas diretrizes do formulador de política, que foi a AP 61/2011.
Em 29 de novembro de 2011, a SRC encaminhou ao Ministério de Minas e Energia o ofício 403, com as contribuições recebidas na AP61 sobre as metas estabelecidas para o programa Luz para Todos, solicitando análise e o retorno da tabela final com as metas para o período de 2011 a 2014. Isso porque quem estabelece as metas é o Ministério de Minas e Energia. A SRC solicitou ainda manifestação específica sobre a prorrogação dos contratos celebrados sobre a égide do Decreto 4.873 de 2003, que possuíam ligações ainda não concluídas. Em 23 de dezembro de 2011, o Decreto 7.656, que alterou o Decreto 7.520, que passou a dispor que os contratos celebrados, conforme o parágrafo 1º do Decreto de 2003, cujos objetos não tivessem sido concluídos até 31 de dezembro de 2011, poderiam ser incluídos no Programa Luz para Todos para o período de 2011 a 2014. Em 2 de abril de 2012, o Ministério de Minas e Energia protocolou na ANEEL a resposta ao ofício 403 da SRC com a definição das metas para o Programa Luz para Todos no período 2011-2014. Os relatórios detalhados da análise das contribuições, elas se encontram no anexo 1 da nota técnica número 5 da SRC. E, por fim, a Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu e vistou a proposta de resolução autorizativa. É o relatório. Procuradoria. É correto. Temos uma apresentação a ser promovida pela área técnica, pela SRC. Peço que será o Daniel que vai fazer a apresentação. Bom, boa tarde a todos. A ideia é então passar os pontos principais desse regulamento. Então a gente inicia comentando sobre os dados do censo do IBGE de 2010, né? Então, fazendo um paralelo entre o censo de 2000, que havia sido o último censo, para o censo de 2010, no ano 2000, pelos dados do censo, o índice de atendimento no país é calculado em torno de 94,5% o índice de universalização. Então, o IBGE havia identificado 2,44 milhões de domicílios sem energia. De 2000 a 2010... Então, nós tivemos uma evolução do número de consumidores, em torno de 20 milhões de novos consumidores, né? Então, em 2000, a base de consumidores era de 47 milhões, em 2010 passou para 67 milhões de consumidores, né? Agora, ao final de 2011, nós estamos chegando em 69 milhões de consumidores. Então, isso representou um aumento de 42%. A ANEEL entende, então, que desde 2008 a área urbana está universalizada. Então, para a área rural, né, e na área rural, o Luz para Todos, nesse período, ligou em torno de 3 milhões de unidades consumidoras. Então, o novo retrato do censo 2010, então, ele apontou um índice de atendimento geral, tanto urbano quanto rural, de 98,73%. Né? Mas o IBGE identificou ainda 728 mil domicílios permanentes sem energia, e destes, em torno de 600 mil na área rural. Analisando o IBGE por região, então a gente verifica que, e só a parte rural, né, o índice do Brasil na área rural é de 92,6%. Né, e por região, esse índice de atendimento ele varia, E as regiões que têm os menores índices de atendimento são a região norte, com 75,9%, a região nordeste, com 92%, a região centro-oeste, com 93%, a sudeste, com 97,8%, e a região sul, com 98,7% de atendimento dos domicílios da área rural. Né? Essa abertura também é possível pelos dados do IBGE, que seja feito por Estado, por unidade da federação. Então, onde a gente percebe que unidades da federação como Roraima ainda possuem um índice de atendimento em torno de 63%. Né? Isso vai evoluindo conforme o gráfico que está sendo apresentado. Então, esses estados em vermelho são os estados que possuem índice de atendimento na área rural abaixo de 95%. Né? Se eu fosse representar esses estados no mapa brasileiro,
Então, essa área em vermelho, né, basicamente as regiões centro-oeste, norte e alguns estados do nordeste, são os estados com índice abaixo de 95%. A região sul, sudeste e alguns estados do nordeste possuem, então, o índice de atendimento na área rural acima de 95%. Então, essa proposta de resolução, então, traz critérios para que as concessionárias elas possam pleitear junto à ANEEL a revisão do plano de universalização. Então, inicialmente, havia a previsão de que a universalização na área rural aconteceria até o ano de 2010. Então, tivemos a prorrogação do Programa Luz para Todos para 2011, então, como o próprio censo identificou, ainda existem algumas áreas mais críticas em relação ao tema de universalização. Então, a proposta que está sendo apresentada é que as empresas com índice de atendimento na área rural abaixo de 95%, então, esse índice, ou calculado de acordo com o censo 2010 do IBGE, ou de acordo com o cadastro existente na distribuidora, elas poderiam apresentar para a ANEEL uma proposta de revisão do seu plano de universalização. A ideia de utilizar dois critérios, porque no período de contribuições da audiência pública 61, algumas distribuidoras elas manifestaram possuir um cadastro de solicitações de atendimento superior àquilo que estava sendo indicado no censo 2010. Então, essa foi a ideia de trabalhar com dois critérios. Para as empresas que não se enquadrem nesse critério, então viriam então, os critérios para que a gente considerasse a empresa universalizada. Quais seriam? Ou com índice de atendimento acima de 95%, ou uma empresa que não apresentasse a proposta de revisão do seu plano, também seria considerada universalizada, ou a empresa que, mesmo aprovando o plano, a ANEEL, na análise desse plano, identificasse que aquela empresa já tem condições de fazer todo o atendimento de acordo com as regras estabelecidas na resolução 414, as condições gerais de fornecimento. Então, as empresas universalizadas, elas fariam o atendimento pela resolução 414, de acordo com os prazos e critérios, e poderiam ainda ter algumas ligações sendo realizadas pelo Programa Luz para Todos. Por que isso, né? Porque o decreto 7.520, ele estabeleceu como beneficiários, entre outros, né, os habitantes dos territórios da cidadania e os atendidos pelo Programa Brasil Sem Miséria. Então, é um público-alvo que foi elegido pelo decreto 7.520. Então, eu tenho distribuidoras que o Programa Luz para Todos vai atender um número menor de ligações, mas eu ainda tenho outros solicitantes que não vão ser abarcados pelo programa, né? Então, para essas empresas, o atendimento seria tanto pela resolução 414 como pelo programa. As ligações de custo elevado, né, acima de 3 vezes o custo do programa, que ainda não foram realizadas, a proposta que está sendo submetida à deliberação prevê uma flexibilização nos artigos 32 e 34 da 414. O artigo 32 é o prazo de 30 dias para projeto e informação a interessado. E o 34 é para o início de obra. Então, esses artigos que hoje são 30 e 45 dias, né, para a empresa realizar o atendimento, para essas ligações de custo elevado, esses prazos passariam a ser 90 dias para o atendimento desse estoque mais antigo. Também foram contribuições realizadas no âmbito da audiência pública. Então, não haveria prejuízo em considerar a empresa universalizada, ainda que ela possua algumas ligações de custo elevado para serem realizadas, né? Para as empresas que, de acordo com aquele critério, seriam consideradas não universalizadas, então elas teriam um prazo de 90 dias para encaminhamento do plano. Nesse plano não entrariam as ligações que a gente chama embaixo da rede, as ligações onde eu preciso exclusivamente da extensão de baixa tensão para realizar o atendimento. E o ano limite seria 2014, né? Admitindo-se exceções em função do impacto tarifário. Também uma contribuição
recebida no âmbito da audiência pública, algumas distribuidoras já sinalizaram que não seria possível o atendimento do mercado até 2014. Né? Essa foi a tabela de metas que o Ministério passou. Então, são as metas novas, né? É, exclusivamente para o período 2011 a 2014. É, as empresas que não estão relacionadas aqui, mas que possuem o índice de atendimento abaixo de 95%, são as empresas que elas têm um saldo de ligações a executar dos contratos antigos. Né? Então, elas não têm meta nova, porque elas possuem contratos em andamento com o Ministério de Minas e Energia e com a Eletrobras. Então, isso seria em relação aos prazos de atendimento. A forma de atendimento é esse próximo slide. Então, os atendidos já pelo programa Luz para Todos, o atendimento se dá conforme o manual de operacionalização do programa. O atendimento com recursos próprios, então, estão sendo propostos alguns critérios. Os critérios gerais: o menor dimensionamento técnico possível, o menor custo global, um planejamento para um horizonte de 5 anos. Né? Além disso, o atendimento das necessidades básicas, né? Como iluminação, comunicação e refrigeração. Né? Também alguns critérios específicos, né? Que até 5 quilômetros ou para as obras consideradas rentáveis de acordo com os critérios de cálculo das condições gerais de fornecimento, né? Quando o encargo de responsabilidade da distribuidora for superior ao custo da obra, então a obra é considerada rentável, né? Então o atendimento se faria com rede convencional. Algumas exceções: limitações técnicas ou ambientais, ou necessidade de complementação de fases na rede existente. Os demais casos, eles seriam atendidos pela obra que representasse o menor custo entre o atendimento com rede convencional ou através de sistema isolado, com a limitação de o atendimento no sistema isolado até 80 kWh mensais. Né? Também com algumas exceções, exceções do lado da distribuidora, desde que justificado, né? Ou do lado do consumidor, desde que este realize antecipação da diferença que for maior em relação aos 5 quilômetros previstos nos critérios específicos. Né? Outra novidade trazida então pelo decreto 7.520 foi o reembolso dos custos com a instalação do ramal de conexão, kit de instalação interna e padrão de entrada para as empresas que estiverem fora do programa Luz para Todos. Né? Então, como regra geral, a resolução então trata da operacionalização desse reembolso. Esses custos vão ser informados pelas distribuidoras, mas o reembolso ele vai estar limitado aos valores de uma tabela de referência elaborada pela Eletrobras com base nos custos históricos do programa Luz para Todos. Né? Eventual diferença a maior encaminhada pela distribuidora não será objeto de reconhecimento tarifário. E outro ponto importante é que o início desse reembolso se dá a partir das ligações e das instalações efetuadas a partir da publicação do decreto 7.520, que foi em 11 de julho de 2011. Né? Esta é a tabela referência de março, publicada pela Eletrobras. Essa tabela vai ser atualizada trimestralmente. Né? Então, trimestralmente, a Eletrobras vai encaminhar essa tabela para a ANEEL e ela vai servir de referência para o trimestre seguinte. Né? Então, essa é basicamente o fluxo do reembolso. Né? Então, inicialmente, no passo 1, uma interação entre o consumidor e a distribuidora. O consumidor, ao fazer a sua solicitação de fornecimento, ele vai ser informado pela distribuidora dessa instalação sem custo, né? Do padrão, do ramal e do kit. Né? Uma vez feita a instalação trimestralmente, né? A distribuidora encaminha essa informação para a ANEEL, a quantidade instalada e o custo incorrido, em até 30 dias, né? Ou seja, o trimestre, fim do trimestre, mais 30 dias. A ANEEL vai calcular
e emitir um despacho com o montante a ser reembolsado. Isso é semelhante ao que ocorre hoje na tarifa social. A Eletrobras, de posse desse despacho, né, vai efetuar o reembolso para as distribuidoras, trimestre mais 40, né, 40 dias, e no passo 5 a ANEEL irá fiscalizar então essa instalação pela distribuidora. No passo 6, como eu já havia comentado, trimestralmente a Eletrobras atualiza a tabela de preços. Né. O último ponto, então, de destaque da minuta é a questão do ressarcimento das antecipações já realizadas. Então, é um comando da Lei 10.438, que o interessado ele pode antecipar o seu atendimento através da antecipação, ou fazendo aporte de dinheiro, ou executando a obra diretamente. Né? Então, nós estamos estabelecendo, semelhante ao que já foi feito pela Resolução 365, né? Que o ressarcimento da antecipação ocorra no prazo de 90 dias para as seguintes situações. Né? Então, para as antecipações ocorridas de janeiro de 2009 até 11 de julho, que é a data do decreto, né? Então, somente para aquelas distribuidoras que tinham metas nos anos 2009 e 10 e que essas metas foram prorrogadas para 2011 em função do decreto 7.324. Então, esse ressarcimento deve ser feito nesse prazo de 90 dias. E também as antecipações de custo elevado, né, para as distribuidoras já universalizadas. E, finalmente, o ressarcimento da antecipação, né, acompanharia o novo ano de universalização aprovado pela ANEEL, conforme o plano de universalização. Para as antecipações realizadas após 11 de julho, após a data do decreto, e também para as antecipações realizadas, para as antecipações de custo elevado, nas empresas ainda não universalizadas. Seria isso. Procuradoria. Procuradoria chancelou a minuta de resolução normativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Agradeço ao Daniel pela didática explanação promovida. E antes da leitura do voto, quero registrar aqui, senhores diretores, que dos serviços públicos concedidos, aquele que alcança o maior índice de universalização é o de energia elétrica, com 98,73% de atendimento. Isso significa que 98,73% do Brasil está atendido por energia elétrica. E nós, que somos do setor elétrico, continuamos trabalhando obstinadamente para que esse índice seja de 100%. De maneira geral, quanto à minuta apresentada, foram apresentadas contribuições para que fosse melhorada a organização do texto, objetivando maior compreensão, tanto do escopo da aplicação como do interrelacionamento com as condições gerais de fornecimento, razão pela qual a estrutura da minuta proposta de resolução foi alterada, passando a ser organizada em 10 sessões. Senhores diretores, essa é uma matéria de grande complexidade no nível de detalhe, então daí porque a própria resolução ter ficado um pouco extensa, porque de fato a matéria carrega um número grande de detalhe. No artigo que trata das definições, foram aceitas contribuições para a inclusão da definição de padrão de entrada e para aprimorar a definição do termo distribuidora, de modo a compatibilizá-la com outras normas vigentes da agência, principalmente compatibilizar com a resolução 414. Entre as contribuições não aceitas, aponta-se a que pretendia incluir a definição de unidade consumidora de trabalhador rural, ainda que não se questione o mérito das justificativas apresentadas, observa-se que a resolução normativa 414 de 2010, que por sinal foi uma resolução muito rica e que traz todos esses conceitos bem definidos, ela já traz no artigo 5º, parágrafo 4º, inciso 3º, a definição da subclasse rural residencial como sendo aquela localizada em área rural com fim residencial e utilizada por trabalhador rural ou aposentado nessa condição. Para o artigo 3º da minuta original, foram restabelecidas contribuições,
foram recebidas contribuições para que se aplicasse o rol de beneficiários do programa Luz para Todos e para que fosse regulamentado pela ANEEL a identificação das ligações destinadas ao programa Territórios da Cidadania e ao Plano Brasil Sem Miséria. Pondera-se que esses pontos são oriundos do Decreto 7.520 de 2011 e permeiam atribuições relacionadas ao Ministério de Minas e Energia, logo não foram aceitas. Também foi encaminhada pela Secretaria de Acompanhamento Econômico do Ministério da Fazenda contribuição para que a ANEEL adotasse o limite de 1% para o impacto tarifário e para que seja disposto de que não haverá repasse para a tarifa de energia de valor superior a esse limite. Sobre a questão, a nota técnica conjunta SRS-RC de número 213/2011 procedeu com a estimativa do impacto tarifário por distribuidora decorrente da execução do programa Luz para Todos, já contemplando o Novo Horizonte 2011-2014, sendo esta encaminhada ao Ministério de Minas e Energia em 16 de agosto de 2011 pelo ofício 297. Observa-se que o Decreto 7.520 de 2011 estabelece a obrigação da ANEEL de definição de critérios para avaliação do elevado impacto tarifário e estabelece no parágrafo 3º do artigo 1º, que é competência do Ministério de Minas e Energia, a definição das metas e dos prazos do programa Luz para Todos em cada estado, ou da área de concessão ou permissão. Outras contribuições recebidas para os artigos 6º e 19º do anexo 1 da minuta da audiência pública 61, sinalizaram a preocupação de algumas distribuidoras que alegam possuir demandas já cadastradas em quantidade superior ao que foi identificado no censo de 2010 e ao que foi definido pelo Ministério como meta do programa Luz para Todos. E aqui, senhores diretores, é um ponto que nós vamos identificar em algumas distribuidoras em que a distribuidora entende que o número de consumidores a ser atendido é superior àqueles identificados no censo de 2010. Então, esse é o universo aqui que estamos tratando. De acordo com as distribuidoras, isso poderia fazer com que, ao final da execução do programa, isso baseado nos dados do censo, que o Ministério de Minas e Energia se baseou nos dados do censo promovido em 2010, então, ou seja, ao final da execução do programa, não tivessem condições de imediato de realizar o atendimento com os prazos fixados na Resolução Normativa 414 de 2010. Também foi solicitado que, caso a distribuidora comprove a necessidade, o ano de universalização passaria a ser estendido para além de 2010. O que as distribuidoras manifestam aqui, senhores diretores, é a preocupação de que se o foco do programa está com os dados do censo e se tendo mais consumidores em sua área de concessão, o Ministério oficialmente reconhece os dados do censo. Então, ela atende os consumidores identificados no censo. Então, a princípio, estaria universalizada e, estando universalizada, ela teria que atender os prazos da 414. Mas a situação lá fática seria outra. O censo não representou bem a quantidade de consumidores sem atendimento em sua área de concessão. E isso acontece aqui num universo de 10 distribuidoras. Nesse sentido, as contribuições recebidas quanto às metas do programa Luz para Todos foram encaminhadas ao Ministério em novembro de 2011 para análise e consideração por meio do ofício 403 da SRC, tendo sido respondido em abril de 2012 por meio do ofício 76 da Secretaria de Energia. Em sua resposta, o Ministério indicou os critérios utilizados para cálculo das metas, tendo por base o saldo de ligações a serem realizadas, o impacto tarifário e os dados do censo. A proposta de resolução atualizada traz em seu anexo a nova tabela de metas elaborada pelo Ministério, num montante de 353.951 novas ligações, que, adicionadas às ligações não realizadas em períodos anteriores, totalizam 715.939 ligações a serem executadas no programa Luz para Todos no período 2011-2014. Então, nós podemos observar aqui que foi introduzido com essa ampliação do programa para 2014, 353.951 ligações. Sendo que do programa já existente, havia um déficit em que pese tinha sido estabelecido um número de atendimento, não foi feito esse número de atendimento. Então, o déficit do programa anterior, com as novas metas do programa que vai até 2014, isso sinaliza que deverão ser atendidas 715 mil ligações aproximadamente.
Também de forma relacionada, a ABRAD e algumas distribuidoras encaminharam contribuições defendendo a pertinência de que o plano de universalização pudesse ser adotado por empresas que não possuam metas no programa Luz para Todos. Dessa maneira, as empresas poderiam propor programa de atendimento que possibilitasse a realização dos investimentos escalonados, sugerindo a realização da avaliação do impacto tarifário pelos mesmos critérios utilizados para o cálculo dos impactos do programa Luz para Todos. Sobre o assunto, após a avaliação do tema, será estabelecido como critério para encaminhamento do plano de universalização o índice de atendimento na área rural, calculado pela razão entre o número de domicílios com iluminação elétrica e o total de domicílios da área de concessão ou permissão. Ressalta-se que o índice de atendimento poderá ser calculado tanto pelas informações disponibilizadas no censo do IBGE, como pelas demandas cadastradas das distribuidoras, desde que apresentadas nominalmente quando do encaminhamento do plano. Ou seja, a distribuidora que está com um dado diferente do censo, ela pode apresentar o universo real de consumidores, mas desde que aponte nominalmente cada um desses consumidores. Procura-se, assim, dissociar o ano de universalização da distribuidora com o cronograma de realização das obras do programa Luz para Todos. E aqui é um conceito importante, a matéria aqui é complexa e pode parecer confusa. Mas uma coisa é o ano de universalização da área de concessão. Outra coisa é o cronograma de realização das obras do programa Luz para Todos. Eles trabalham aqui de forma dissociada. Considerando que em algumas distribuidoras o programa atenderá apenas demandas específicas em menor quantidade, programa Luz para Todos, como as pessoas atendidas pelo programa Territórios da Cidadania e pelo Plano Brasil Sem Miséria, fundamenta-se esse encaminhamento principalmente para não prejudicar os prazos de atendimento dos demais cidadãos que não serão atendidos no programa Luz para Todos. Logo, distribuidoras com índice de atendimento acima de 95% serão consideradas universalizadas, ainda que possuam ligações a serem realizadas pelo programa Luz para Todos. Seria aquele gráfico, né, que foi apresentado pelo Daniel da Tribuna. Para a distribuidora com índice de atendimento igual ou abaixo a 95%, será facultado o encaminhamento do plano de universalização para avaliação da ANEEL, o qual deverá conter, além das ligações previstas para o programa Luz para Todos, a previsão do atendimento do crescimento vegetativo, de forma a evitar um estoque de domicílios significativos ao final do período de execução do plano. As distribuidoras que não se enquadrem nos critérios estabelecidos para a revisão do plano de universalização, as que não os submetem à ANEEL ou as que tiverem as suas justificativas não aprovadas, serão consideradas universalizadas, devendo atender a totalidade de suas solicitações de fornecimento na área do rural, de acordo com as condições gerais de fornecimento, e essas condições elas estão estabelecidas na Resolução 414. Para o atendimento do pedido de ligação não realizado, em função dos parágrafos 4º e 5º do artigo 14 da Resolução 223 de 2003, custos elevados, e do artigo 14 da Resolução Normativa 229 de 2006, que diz respeito a ligações após redes particulares, nas distribuidoras que sejam consideradas universalizadas, os prazos estabelecidos nos artigos 32 e 34 das condições gerais de fornecimento serão estendidos para até 90 dias, exclusivamente para as solicitações cadastradas antes da publicação da resolução. Dessa maneira, contempla-se as contribuições encaminhadas por diversas distribuidoras, sugerindo a dilação do prazo para orçamento e informação interessado, inicialmente previsto em 60 dias. O artigo 7º, que tratava dos critérios a serem observados quando a obra foi executada com recursos próprios, foi reformulado, não sendo aceitas contribuições de redução da distância máxima para o atendimento obrigatório com rede convencional, que se manteve em 5 quilômetros. Ou seja, se a unidade consumidora está até 5 km da rede, o atendimento é obrigatório. O limite de disponibilidade de 80 kWh para os sistemas isolados individuais ou coletivos também foi mantido em harmonia com o
tratado pela audiência pública 20/2011. O artigo 10, que tratava dos critérios para atendimento das solicitações de aumento de carga, foi excluído, passando esse assunto a ser disciplinado exclusivamente pela resolução que foi oriunda da audiência pública número 20/2011. O artigo 11 da minuta original foi aceita a contribuição para que fosse incluído o prazo de 60 meses para arquivo da documentação referente ao atendimento do interessado, semelhante ao que já dispõe a resolução normativa 414. O artigo 13º, que tratava da antecipação do atendimento e do ressarcimento pela distribuidora, foi mais detalhado, sendo que agora tratado em 5 artigos, as contribuições sobre o aumento do prazo para o ressarcimento foram parcialmente aceitas. Em resumo, para as distribuidoras que passaram a ser consideradas universalizadas, o ressarcimento das antecipações já realizadas deverá ocorrer até 90 dias a partir da publicação da resolução. Para as distribuidoras não universalizadas, devem ser ressarcidos em até 90 dias para a publicação da resolução, exclusivamente as antecipações que não se enquadrem nos critérios de custo elevado e que tenham sido realizadas até 8 de julho de 2011, data de publicação do decreto. Então, o que se almeja aqui, senhores diretores, é o seguinte: aquelas distribuidoras que está considerada universalizada, aquele consumidor que entrou com recurso próprio para fazer a sua ligação à rede, ele será ressarcido em até 90 dias da publicação desse regulamento. Para aquelas distribuidoras não universalizadas, nós temos a seguinte situação: quando o consumidor promoveu sua ligação à rede, ele tinha o horizonte que a sua unidade seria universalizada até 2011. Então, para aquele consumidor que executou com recursos próprios sua ligação e que tinha um horizonte de interligação em 2011, ele também será ressarcido até 90 dias de publicada essa resolução. Aquele consumidor que tomou essa decisão após a publicação do decreto 7.520, que já dá a sinalização para 2014, então ele vai ter que aguardar a universalização da sua área de concessão, que deverá acontecer até 2014. Nos artigos 14 a 18, que tratavam da operacionalização da instalação do ramal de conexão, do kit de instalação interna e do padrão de entrada com recursos da CDE para o atendimento de domicílios rurais com ligações monofásicas ou bifásicas, não beneficiários do programa Luz para Todos, foram recebidas contribuições para que a ANEEL definisse critérios relacionados à situação econômica do interessado. De forma relacionada, foi sugerido que a ANEEL adotasse os mesmos critérios do Manual de Operacionalização do Programa Luz para Todos, que dispõe que a potência instalada de transformação por unidade consumidora não pode ultrapassar de 15 kVA, exceto em casos especiais, como postos d'água para atendimento comunitário, centros comunitários de produção, escolas e postos de saúde, quando a carga assim justificar. Com relação a esses aspectos, ressalta-se inicialmente que o Decreto 7.520 de 2011 já dispõe de critérios específicos para a concessão do benefício, domicílios rurais com ligações monofásicas ou bifásicas, não fazendo qualquer menção à possibilidade de adoção de um critério de renda. Nesse sentido, avalia-se que não é atribuição da ANEEL a criação de novo critério de limitação dos que teriam direito à instalação do kit, do ramal de conexão e do padrão de entrada, não sendo razoável justamente excluir os que não foram contemplados no rol dos beneficiários do programa Luz para Todos, considerando que os critérios de atendimento sem ônus estabelecidos pela Lei 10.438 de 2002 são mais amplos do que a limitação de potência instalada estabelecida pelo Manual de Operacionalização do Programa. Em função das contribuições recebidas, o prazo de homologação e reembolso dos montantes submencionados pela CDE foi reduzido, passando de semestral para trimestral, sendo acolhidas contribuições para que a ANEEL publique a tabela com os custos de referência elaborados pela Eletrobras. Em relação à minuta colocada em audiência pública, continuam a ser reembolsados exclusivamente os custos diretos de implantação, sendo limitado aos valores da tabela de referência da Eletrobras. Eventual diferença entre os valores encaminhados pelas distribuidoras e os definidos pela Eletrobras não será objeto de reconhecimento tarifário. Importante ressaltar que o primeiro encaminhamento das informações para solicitação de reembolso poderá contemplar os padrões de entrada, kits de instalação interna e ramais de conexão instalados,
a partir da publicação do Decreto 7.520/2011, considerando como referência a data de início do fornecimento da unicidade consumidora. Também em função das contribuições recebidas, o artigo 21 da minuta foi reescrito, sendo disposto para as distribuidoras o dever de informar os interessados já cadastrados e aos que vierem a cadastrar o horizonte em que realizará o atendimento, bem como a possibilidade de antecipação nos termos da regulamentação vigente. Nesse sentido, com apoio nessa fundamentação e o disposto no processo 48.500.003673/2011, dito 78, eu voto pela emissão de resolução normativa, como a minuta anexa, que estabelece as condições para a universalização do serviço de distribuição de energia elétrica na área rural, considerando a instituição do programa Luz para Todos para o período de 2011 a 2014 e regulamenta o atendimento dos pedidos de ligação não realizadas, de que trata os parágrafos 4º e 5º do artigo 14 da Resolução 223 de 2003. É o voto, e fazer só mais um comentário, considerando que agora os consumidores serão os detentores do ramal de concessão, padrão de entrada e kit de instalação interna, ou seja, isso são ativos que serão de propriedade do consumidor e que serão pagos com um recurso da CDE, é importante que se tenha um dispositivo para que isso não se confunda com os bens das distribuidoras. Em que pese os investimentos realizados pelas distribuidoras para atendimento desses consumidores, no caso aqui do Luz para Todos, eles sejam tratados como obrigações especiais, e obrigação especial, ela não recebe remuneração, não tem depreciação, e inclusive os ramais aqui a serem usados pelas unidades consumidoras, por estar num nível de tensão tão baixo, também não são objetos de operação e manutenção de OIM. Ou seja, não há remuneração nenhuma, mesmo que o tratamento alocado pela distribuidora seja indevido, né? Coloque como seus bens como obrigação especial. Mas o desejável aqui é que se separe, e hoje já é feito assim pela Eletrobras, a gente tem que ficar mais atento na fiscalização, para que se tenha o discernimento do que é, do que foi gasto do recurso da CDE para bens do consumidor e para bens da concessionária de distribuição. Em discussão? Primeiro comentário, exatamente nesse ponto, o doutor André fez o comentário adicional. Primeiro, uma dúvida. Pelo que eu entendi, essa questão do kit, né, da instalação interna, o padrão de entrada e essas instalações que podem ser cobertas pela CDE, se eu entendi corretamente, isso aqui tem a previsão é para que todo o consumidor, desde que atendido monofásico ou bifásico, ele possa ser coberto, possa ser bancado pela CDE. Todos, independente se é baixa renda ou não. Todo consumidor, área rural, naturalmente, que venha a ser atendido nesse programa, ele pode ser coberto pela CDE. Pô, foi generoso, hein? Eu sei. Pô, mas foi uma concessão muito generosa, né? Porque tem muito consumidor na área rural que não precisaria dessa questão. Bem, mas isso é do decreto, né? Aí, nessa linha que o doutor André colocou, eu entendo que, de fato, para ter essa questão mais sob controle, talvez aqui devesse ser endereçada uma orientação para que a SFF proponha uma alteração, uma complementação no manual de contabilidade para contemplar a forma de registro dessa questão. Porque, ainda que a gente tenha aqui meios de bloquear o processo do cômputo dessa questão no processo tarifário, mas eu acho que tem formas alternativas de fazer o registro. Mas eu, particularmente, defendo uma que é, na medida em que isso aqui, pelo que eu entendi, a concessionária vai adiantar um valor fazendo, custeando esses gastos, e posteriormente vai ser ressarcido pela CDE, assim que está aqui a linha, não é isso? Então, parece-me que a forma mais apropriada é a concessionária, ao realizar esses gastos, ela constitui um contas a receber junto à CDE, depois, quando for liberado o recurso, ela baixa as contas a receber que ela constituiu originalmente. E não registrando, como está sugerido, e eu concordo,
jamais isso como valor de imobilizado, como nós chamamos de investimento, porque de fato não é, porque a propriedade é do consumidor. Mas ela poderia colocar como um custo indireto da instalação. Por isso que eu acho que é oportuno fazer o detalhamento dessa disciplina, não nesse regulamento, mas eu acho que remeter para uma complementação do manual de contabilidade. Isso, a gente faz um encaminhamento aqui endereçando o SFF que proponha, né, um aprimoramento no manual de contabilidade para contemplar essa preocupação. Quer dizer, eu concordo. Bem, isso resolve. O outro ponto, que aí eu primeiro, um outro comentário de ordem geral, eu acho que essa norma, ela preenche uma lacuna que, no meu modo de ver, o programa Luz para Todos, ele vem numa direção de acelerar, de facilitar o processo de universalização, especialmente na área rural, e de alguma forma, na minha compreensão, da forma como foi interpretado, ele acabou trazendo alguma perturbação no conceito de universalização do serviço, porque misturou o programa Luz para Todos com a universalização que já tinha metas e definições colocadas anteriormente. E aqui, eu acho que, primeiro, a norma preenche essa lacuna que disciplina essa questão, e, segundo, avança bem na direção que, como o diretor André comentou, ele separa a questão do Luz para Todos com a universalização. A universalização, ou melhor, o programa Luz para Todos, é uma ferramenta que veio a facilitar, acelerar a questão da universalização. Agora, a minha proposta concreta nesse ponto, de encaminhamento, que pode ser que tenha um significado parecido, mas eu acho que de ordem prática fica mais claro, porque do jeito que nós fizemos aqui, não saberemos, nem nós, nem a empresa, muito menos os consumidores, quem efetivamente está ou não universalizado. Então, qual é a minha proposta? Naquele universo que foi demonstrado na apresentação técnica, que tem um nível de atendimento a partir de 95%, acima, esse percentual, essas empresas seriam considerado de plano como universalizada. Por quê? Porque aquele corte foi feito com base no censo 2010. Aquele universo que está abaixo dos 95, em princípio, ele seria considerado não universalizado. Aí, por que em princípio? Porque, como está na norma, ele teria 90 dias para apresentar um plano com vistas a que a ANEEL possa analisar e dizer qual o ano que ele poderia ser considerado universalizado. Claro, se ele não apresentar o plano no prazo de 90 dias, pressupõe que ele se considera universalizado, então está valendo a universalização. Se ele apresentar o plano, será objeto de análise e sairá um ato da ANEEL dizendo a partir de quando que ele está universalizado. E para o outro conjunto, a minha proposta uma lógica contrária. Quer dizer, está universalizado, mas ainda assim, dado que ele pode ter um nível de demanda lá cadastrado, um cadastro de pedido de ligações que vai além do que está demonstrado no censo, ele então poderá eventualmente apresentar um plano, mesmo que tenha aquela situação, e a ANEEL irá analisar. E se a ANEEL entender que ele justifica dar um tratamento de exceção, ela vai divulgar uma definição da universalização daquela empresa. Caso ela não faça isso, até que ela não faça isso, está considerado universalizado. Porque aí eu acho que tira essa interrogação que vai ficar até o último despacho da ANEEL para saber, afinal de contas, quem está universalizado e quem não está universalizado. Como isso não tem uma data, eu sugiro, a minha sugestão então é nesse sentido, que a gente inclua um anexo na resolução, dividindo esses dois universos, e o que está acima de 95, em princípio universalizado, o que está abaixo não está universalizado, podendo apresentar o plano até os 90 dias. É apenas uma forma de demonstrar, inverter um pouco essa questão do ônus da prova, vamos dizer assim. Essa que é a minha proposta que faço. Apenas nesse tópico, eu acho que o demais tá bem, bem interessado, bem completo. Eu acho que está uma norma bem abrangente, né? Bom, o diretor Romeu está fazendo uma proposta aqui alternativa diante do que eu trago.
Vamos explorar aqui o tema, deixe-me expor de uma outra forma. Até pedi que projetasse aqui na tela o gráfico para melhor compreensão do que estamos falando. A norma, a maneira como eu trago aqui para o colegiado, acompanhando até a proposta da área técnica, da SRC, diz no seguinte respeito, sobre em que momento nós vamos dizer que a distribuidora está universalizada. Então, a proposta aqui encaminhada é o seguinte, nós temos um balizador. Aqueles que atendem abaixo de 95% de seus consumidores não está universalizado. É o que está expressado ali no gráfico com a coluna vermelha. Aqueles que atendem acima de 95%, e aí que eu peço a atenção dos senhores diretores, principalmente o Julião e o Edivaldo, para a compreensão aqui. Aqueles que são maiores de 95%, a proposta que trago é o seguinte. Elas podem estar universalizadas, só que nós não temos essa certeza. Então, nós vamos dar um prazo de 90 dias. A norma, publicada a norma, a resolução está dizendo, olha, vocês que estão com índice acima de 95, e aí nós já temos pontuado que distribuidoras são essas, estamos dizendo, vocês podem ser declarados universalizados. Então, vocês têm 90 dias para motivar aqui, trazer dados concretos, para demonstrar que não estariam, porque tem... Os consumidores, o censo não foi representativo, tem consumidor além do que considerado no censo. Então, eles teriam 90 dias para motivar aqui na ANEEL por que não estariam universalizados. E aí eu avanço um pouquinho da proposta que foi encaminhada pela área técnica e, passado esses 90 dias, a gente daria 30 dias para que a nosso corpo técnico finalizasse essa análise e encaminhasse uma proposta final aqui para a diretoria, com um rol de distribuidoras que estão universalizados. O que o diretor Romeu propõe é que, nesse momento, a partir de agora, desse deadline, aqueles que estão acima de 95% já sejam considerados universalizados. E aí teria o prazo recursal, né, para provar o contrário, e na frente nós poderíamos estar atendendo ou não a argumentação da empresa. Em síntese, é isso. Por que que eu acho que o encaminhamento da área... nós temos aqui, tanto a proposta que trago, tanto com a manifestação do Dr. Romeu, é a preocupação de melhor atender o consumidor e ter essa clareza. Por que que eu acho que a proposta, eu defendo a proposta da área, é a que eu trouxe, é que eu tenho convicção de que estaríamos caminhando da forma mais correta? Pelo seguinte, eu acho ruim e frágil a gente dar um sinal de universalização para uma concessionária e posteriormente está revertendo esse encaminhamento, entendendo que ela não está universalizada. Por quê? Porque se a gente está dizendo que a concessionária está universalizada, ela tem prazos para atender os consumidores que estão estabelecidos na resolução 414. Então, vamos supor, vamos pegar hoje essas concessionárias que têm atendimento acima de 95% e declarar já formalmente todas universalizadas. Publicada a resolução hoje, a partir de amanhã, todo consumidor que não for atendido e pedir atendimento, ela vai ter que já executar os prazos da 414, que seria de 30 dias, né, para fazer um estudo da ligação, e depois disso 45 dias para iniciar as obras para essa ligação. Aí vamos supor que transcorra um período, aí a gente entenda que a concessionária não está universalizada. Então, esses prazos não têm que ser mais observados, passa-se a ter aquele prazo mais tolerante. Isso vale para os consumidores e vale para aquelas ligações de custo elevado. Então, ao meu ver, a gente está criando uma dificuldade, um problema operacional, que a concessionária estaria trabalhando aí com dois prazos, uma hora mais estrito, depois reverte, e estaria também trazendo uma situação especial para a nossa fiscalização, que uma vez publicada a norma, está valendo os prazos da 414, e passado um transcurso de tempo, a gente volta atrás, diz que a concessionária não está universalizada em razão da fundamentação dela. É mais, a minha preocupação, doutor Romeu, é mais do ponto de vista operacional. Eu acho que se a gente seguir da forma como foi encaminhado pela área técnica, a gente já sinaliza, olha, vocês vão ser declarados universalizados e tem 90 dias para que fundamentem o porquê que não. E feito essa análise, a gente é no passo seguinte, ou seja, no pior cenário, daqui a 120 dias, a diretoria colegiada estaria aprovando o despacho, contendo as distribuidoras que estão universalizadas,
e já com toda a segurança e com o risco de se voltar atrás mínimo, coisa que não temos essa segurança nesse momento para fazer esse encaminhamento. Assim, a minha preocupação, Romeu, é mais nesse sentido, do ponto de vista operacional, que eu acho que a gente, eu compreendo sua preocupação em dar um sinal de clareza e para facilitar a conexão do consumidor, mas acredito que a gente vai estar trazendo um problema operacional que vai confundir mais do que ajudar o consumidor. Não, eu acho que é relevante essa questão. Então, talvez uma forma de operacionalizar que de alguma maneira concilia, talvez seja assim, olha, no prazo de 90 dias, que é o prazo que quem desejar submeter um plano, o faça, é nesse mesmo prazo, aí nós podíamos dividir em duas partes, porque aquelas empresas que têm um levantamento de pedido de ligação que não bate com o censo 2010, então ela já tem essa situação. Então, quem sabe poderíamos estabelecer que num prazo de 30 dias a empresa possa contestar essa categoria de estar universalizada acima de 25, 30 dias, e a ANEEL teria 60 dias para analisar e reafirmar ou não essa condição dos 95. De sorte que no final dos 90 dias, que é o prazo de entrega do plano, a empresa teremos essa oportunidade de validar ou contestar esses dados, e aí classifica ela como universalizada ou não. Se ela permaneceu, depois de analisada essa ponderação, na condição de universalizada, resolvido. Se ela mudou de categoria, ok, então ela apresenta o plano como todas as demais, nós vamos analisar. Eu acho que aí nós colocamos esse prazo de 90 dias, que eu acho que para aqueles que estão com o universo aí de consumidor de atendimento a partir de 95%, é suficiente, porque pelo que eu entendi tem uma meia dúzia, aí, pelo que eu lembro que foi comentado, e essas empresas poderão fazer num prazo curto. Por isso que eu sugiro esse rito. Porque, realmente, a minha grande preocupação é que a norma de ordem prática não está classificando ninguém como universalizado ou não, do jeito que ela está. Isso só vai ser, de fato, alcançado depois que analisar o plano. Daqui a 120 dias. 120 dias, que talvez até 120 dias ou 30 dias para analisar, o plano talvez seja insuficiente, porque tem empresa que, de fato, imagina, uma Amazonas Energia, por exemplo, deve ter um desafio grande, tanto para elaborar o plano, como a análise que nós vamos fazer. Mas eu não estou tão preocupado com esse universo, porque isso nós já sabemos que, em princípio, não está universalizado. A minha preocupação maior é com o universo que não há dúvida de que está universalizado. E essa situação é uma situação muito ruim para o consumidor, porque ele significa dizer hoje que ninguém está universalizado. Então, nenhuma concessionária é obrigada a seguir a 414 nas ligações da área rural. Isso não está uma situação adequada. Então, quanto antes estancarmos essa situação, melhor. Por isso que eu acho que concilia essa questão que o doutor André está ponderando, eu acho que é razoável, porque se nós não temos um nível de segurança, de convicção naquela classificação, dado essa situação que pode ter um nível de demanda de novos consumidores superior àquilo que apontou o censo 2010, então eu acho que isso resolve dessa forma. Não sei o que então, como é que seria, Romeu, objetivamente? Seria assim, a partir de agora, na mesma linha que você colocou, só que nós daríamos um prazo de 30 dias para esse universo que está com nível de atendimento a partir de 95, portanto, em princípio, universalizado, para que eles possam contestar essa situação de 95% de universalização, de atendimento. E se eles, então, não fizerem isso, significa que está ok. Se fizerem, a ANEEL terá 60 dias para analisar isso, e ao final desse prazo, 60 dias, aí sim, como você sugeriu, aí sai um ato dizendo, olha, esse conjunto aqui está universalizado, e esse outro conjunto, nessa altura já teremos recebido o plano também, ele está sob análise. Uhum. Entendeu? Não, eu compreendi, então seria um encaminhamento mais ou menos alinhado com o que a gente propôs, só que ao invés da gente soltar uma decisão já dizendo todas que estão universalizadas, a gente antecipa um pouco. Aquele em que não se há dúvida já diz que está universalizado.
e aquelas outras seguem aquele rito. Então, dos 90 dias para apresentar o plano e, depois dos 90 dias, mais 30 dias, isso já foi até conversado com a área técnica, e a própria área técnica sinalizou que seria suficiente para eles analisarem, para fazer a análise desse plano. Então, em 30 dias, nós teremos a publicação de um rol de distribuidores que estão universalizados, e 90 dias depois, ou seja, do marco zero sendo 120, nós teríamos a finalização do processo, indicando todas as distribuidoras do Brasil que está universalizada e o que não está universalizado. A gente pode encaminhar assim, dessa forma. Correto, Bragato? Tem alguma observação? Desculpa, só para complementar aqui, voltando a um ponto que eu comentei, só ainda checando se eu entendi corretamente. Naquela questão do kit lá, daquela parte que vai ser custeada pela CDE, é obrigatório que seja custeado pela CDE ou só se o consumidor pleitear isso? Como é que é exatamente? Poderão. Não é nessa, na linha do que o senhor está perguntando, é se ele pleitear. Necessariamente será pela CDE. Agora, se ele pleitear, será feita análise e será com oriundo com recurso da CDE. E aí a norma está exatamente nessa linha. Quer dizer, o consumidor pode reclamar, vamos pleitear esse direito, e se ele pleitear, a concessionária é obrigada a atender. Agora, eu só fiquei numa dúvida aqui, André, no encaminhamento sobre essas empresas que têm mais de 95% de atendimento e, portanto, vão ser consideradas universalizadas. Nós daríamos 30 dias para que elas contestem essa qualificação e depois a gente tem 60 para analisar. Isso. Aí vamos imaginar que ela conteste. Bom, se ela não contestar, ela vai ter que apresentar o plano, no mesmo prazo das demais. Não, aí ela não precisa apresentar plano, né? Não, se ela não contestar, ela se aplica 414, ela não... Exato, a ideia, tá. Julião, é se transcorrido 30 dias ela não se manifestou, então ela concordou, está universalizada, a gente já publica, as distribuidoras são universalizadas. Está na 414, mas vamos imaginar o seguinte, em 30 dias ela contesta. Certo. Aí a gente tem 60 para analisar se... Não, para ela apresentar o plano. Não, porque... Não, a minha proposta, desculpa, né, é só para clarear então o que eu estou propondo, é isso mesmo, quer dizer, ela apresenta em 30 dias. Vamos dizer, do universo ela, de... ela questiona em 30 dias. Ela, né? Questiona, apresenta a contestação dela em 30 dias. Então vamos dizer que a gente tenha, qualquer número aqui, 60 empresas nessa categoria. 10 apresentaram a contestação e 50 não. Então as 50 já estão consideradas universalizadas. As 10 que apresentaram, teríamos 60 dias para analisar se essa contestação faz sentido ou não faz sentido. Tem procedência ou não tem procedência. Se tiver, aí nós diremos, essas muda para a categoria, que ela então nos comprovou que não está 95 universalizado, está, sei lá, 92. Então ela muda de categoria, aí ela pode apresentar o plano para saber quando que ela estará universalizada. Agora, se ela apresentar a contestação e nesses 60 dias nós não nos convencermos que ela muda de categoria, aí soltaremos uma decisão dizendo você está universalizada. É essa que é a minha proposta, entendeu? O Romeu, a dinâmica, ela está convergindo na dinâmica, aqui é a questão só do prazo. Porque no prazo, então, teria 30 dias para ela se manifestar. Se não se manifestou, ato seguinte, sai um despacho dizendo quem tá universalizado. Só que essa questão do prazo, Romeu, ele foi muito debatido na audiência pública. E aí, fazendo uma parte da sua proposta, eu iria inverter, que se eu coloco 20 dias, 60 para a ANEEL analisar e 30 para ela apresentar. Eu iria inverter isso, ia colocar 30 para a ANEEL analisar, isso já foi extremamente debatido com a área técnica, eles entendem factível, e 60, depois daqueles 30, para a empresa apresentar. Até porque, como o senhor bem ponderou, a dificuldade com a Amazonas Energia tem, eles precisam de dos 90 dias, eu acho que compreendem bem a necessidade que eles têm para apresentar esse plano. Ah, mas aí faltou aí o prazo que ele tem para contestar. Então, ele tem 30 dias. Em 30 dias ele vai dizer, vou contestar ou não. Tá. Aí quem não contestou está universalizado. Quem contestou, vencido esses 30, ele tem mais 60 para apresentar o plano. E apresentado o plano, a ANEEL tem mais 30 para dar o resultado final. Esse que é o encaminhamento. Ah, tá. Não, então tá bom, tá bom. Então, se ele contestou, não, é melhor que ele apresente o plano e conteste uma vez. É, mas é porque, Julião, ele não vai conseguir apresentar o plano nos 30 dias. Então é bom ele dizer que vai contestar,
Ou seja, aí ele sai daquele universo que está universalizado, vencido os 30 dias. E aí tem mais 60 para apresentar o plano. Compreendeu? Mas se quiser apresentar já mas se quiser, pode. Ele pode antecipar. Ele tem 90 dias para apresentar. E se quiser fazê-lo em 30, joga as duas coisas. Não, então tá bom. Prazos são limites. Se todas fizerem, a gente até consegue desse resultado final. Então tá. Então, no pior cenário, demoraremos 120 dias. Tá bom. Então 30 para apresentar, 30 para contestar, 60 para apresentar e a gente mais 30 para analisar o plano. É isso, né? Veja bem, todo mundo leu a tabela que está no anexo 1 da resolução? Não? Eu acho que o problema de universalizar ou não está, se prende a 4 distribuidoras. A resolução é para resolver o problema de 4 ou 5 distribuidoras. Vou dar um exemplo aqui, a Alagoas, que é a CEAL, que é a segunda. Falta 4.652 unidades consumidoras. Que eu saiba, a CEAL tem mais de 400 mil unidades consumidoras. Então, para dar 95, não daria 2 mil. Então, da lista aqui, eu acho que só tem 5 distribuidoras que não estão universalizadas. Só estou dizendo para tomar cuidado. De repente, esse ofício ele é inócuo, porque olhando aqui, a gente já sabe quem está universalizado ou não. Entendeu? Eu posso aqui com a tabela, o número é um pouco mais abrangente. A gente tem a CEAL, tem a COPEL, tem a CELP, a COSERN, a AMPA, a Eletro. O universo não é muito grande, até por isso que o nosso prazo de análise é restrito de 30 dias, que a área colocou com convicção, consegue analisar, mas não é tão pequeno assim, não se restringe a só 5, não. Tem um pouco mais. Eu acho que essa norma inteira é para o caso da Amazonas, COELBA, SEMAR, CELPA, e talvez a CELP, que tem todos os outros aqui, acho que tudo isso poderia ser... Mas tudo bem, tem um decreto, poderia ser resolvido de uma maneira mais simples. Mas o decreto diz para fazer assim. Mas eu acho que, tirando essas empresas que eu falei, tem uma cooperativa que pode ser o caso fora da curva, que era falta 50 unidades consumidoras, mas pode ser que ela só tenha 100. Entendeu? Aí dá 50%. O universo é pequeno mesmo. O percentual de 95% é só sobre rural? Isso, é sobre conexão rural. As urbanas, eles já foram universalizados desde... Ah, não é 95% do total da distribuidora? Não, só rural. O urbano, desde 2008, foi universalizado. Então a resolução 414 vai demorar um bocado para ser... Cada hora vai ter gente pedindo um decreto desse, porque falta... Não, mas é por... eu acho que temos alinhamento com a preocupação, Eduardo. É porque, de fato... A preocupação é essa, mas com esse encaminhamento que foi dado aqui, a gente apenas desloca mais alguns meses, que acho que não prejudica a ideia, né? Porque essa preocupação, se nós não temos assim, segurança com relação a trabalhar só com o censo, né? Então é razoável ter esse prazo de contestação. Mas, de fato... Eu acho que nós involuímos, na minha maneira de ver, nessa questão da universalização, porque, pelo que eu me lembro, inclusive era por município, não era isso? Quer dizer, então, você pega uma concessão como a de Minas Gerais, tem lá mais de 700 municípios, não é isso, no estado. Um lote de Minas que tem lá algum desafio ainda, por conta de um universo pequeno, a concessão como um todo não está universalizada, não faz o menor sentido. Então, por isso que eu acho que aquelas poucas que estariam nessa condição, que precisa de um plano para ir além do... Quer dizer, para ter um prazo a mais para a universalização, aí eu estou imaginando que esse plano, ele vai desdobrar essa análise, né? Porque senão você pega como a Amazonas, como eu citei, de repente Manaus, o município de Manaus, nunca vai ser universalizado, ou vai demorar muito, porque todo o interior do estado, de fato, tem um belo desafio para universalizar, vai demorar muito. Então, eu imagino que o plano vai tratar isso, né? E aí realmente vai ficar num universo mais restrito de concessionária, né? Eu acho que aí mitiga bem essa questão. Bom, como haverá esse bloqueio aí da eficácia da 414 nesses casos? Depois desses 30 dias, doutor André, que alguém contestou, aí ele tem mais 60 para apresentar o plano. Mas a gente, no curso desses 60, a gente já pode decidir que não, você está universalizado sim. Essa que é a proposta do Romeu, para antecipar quem já está universalizado. Transcorridos os 30 dias, quem não se manifestou, a gente já solta um despacho dizendo que está universalizado. Não, sim. E já passa a valer os prazos da 414. Mas a minha pergunta é para aqueles que questionaram. Para aqueles que questionaram Não estariam universalizados. Aqueles que questionaram a condição de universalizado. A gente vai dar 60 dias para ele apresentar o plano depois dos 30 que ele tem para contestar. Mas vamos considerar que
no nosso entendimento, ele está sim universalizado. Então a gente pode decidir depois desses 30 dias, enquanto ele está fazendo o plano, a gente espera os 60 dias, para depois dos 90 dias é que a gente começa a fazer a análise. Porque... A minha proposta, doutor Julião, é preocupado com isso, né? Quer dizer, por isso que eu tentei separar no primeiro momento, em dois universos, como eu coloquei, quer dizer, que já está na tabela. Aquele universo que nós consideramos universalizado, em princípio está, a não ser que ele nos prove o contrário, vamos assim chamar. Aí o que foi aqui que convergimos é, ok, então vamos dar 30 dias para todo mundo, né, porque pode ser que ele tenha lá uma motivação que nos sensibiliza. Então, se ele apresentar em 30 dias... eu vou ter que analisar a contestação dele, não é isso? Então, se a contestação dele convence, ele muda de categoria, né, para aquele outro universo que merece ter uma análise do plano, mas se ele não mudar de categoria ou não apresentar a contestação, ele será considerado universalizado de pronto. É isso. É isso. Então, acho que o que cabe é o seguinte, me corrija se eu estiver errado, 30 dias para ele contestar. 30 para nós analisarmos a contestação. Depois, mais 30 para ele apresentar um plano. Que ele vai ter 60, que ele pode contestar e já começar a fazer o plano. Mas, Julião, o que eu estou entendendo, a contestação, ela é fundamentada. Ela se resume ao próprio plano. Ele apenas vai, nesses 30 dias, ele vai sinalizar, olha, eu não tenho condições de ser universalizado. E teria até 90 dias para apresentar a peça que você está chamando de contestação, a motivação, né, de por que, que ele não está universalizado. Conforme você viu aqui na leitura do voto, ele tem que apontar consumidor para o consumidor, então ele tem de fato um trabalho que justifica os 90 dias. Pô, mas aí não tem sentido ele ter 30 para contestar e depois 60 para o plano. Não, o sentido é a preocupação do Romeu, que ele está querendo soltar logo um universo de quem está universalizado. Então a gente não vai procrastinar essa decisão em função de uma ou outra concessionária que está contestando. Então, se você não contestou, então você está universalizado. A gente antecipa ao máximo a vigência dos prazos da 414 para aquela área de concessão. Mas vamos imaginar uma concessionária que está, sim, universalizada, mas contesta a condição de universalizado. Mas aí que está. Hoje não tem ninguém universalizado. A gente está soltando o regulamento para dizer que quem está acima de 95... na nossa compreensão, vai estar universalizado. E aqui que é o ponto da discussão. Se a gente publica agora o despacho dizendo que ele está universalizado ou se segue esse rito para publicar o despacho dizendo que ele está universalizado. Então, eu vou reformular, doutor André. Alguém que está com mais de 95%. Certo. Teria condições de estar universalizado de acordo com o regulamento. Isso. Mas aí questiona essa condição no prazo de 30 dias. Certo. A gente, diante dessa contestação e diante dos dados que nós temos, nós já temos como... proferir uma decisão sobre essa questão? Não, porque a gente precisa da motivação dela, correto, Bragato? No plano que vai comprovar isso, que sem o plano, a gente não vai ter como fazer essa análise. Pelo menos era a compreensão que até então eu estou tendo. É, que eu tive é diferente. Porque assim, não precisa, ela não tem que apenas informar, ela tem que comprovar. Aí para comprovar, não tem como comprovar sem estar com um plano associado. Mas o plano não é de atendimento? É, mas de quais consumidores? Ele tem que identificar os consumidores, então ele vai identificar e dizer como atender. Mas aí, desculpa, só antes do Bragato, deixa eu agregar, porque eu tive também essa dúvida, por isso que numa reunião que tivemos, esse assunto foi bastante discutido, numa reunião prévia, e a dúvida que eu fiquei foi essa, porque, de fato, o que nós temos agora é uma interrogação que, eventualmente, poderia ter sido vencida na fase de instrução do processo, que é aquela sentença, se ele tem 95 ou não tem. Na verdade, se nós tivéssemos segurança de dar essa classificação, nós já poderíamos tomar toda essa decisão que nós estamos falando agora. E esse foi o meu certo desconforto. Diz, não, mas essa, se olhado pela lógica do censo de 2010, nós temos condições de dar essa sentença. Só que algumas concessionárias, o que eles comentaram, é que elas alegam que o censo não reflete efetivamente aquilo que ele tem em termos de demanda de atendimento. Então, ele tem uma realidade de demanda de novos atendimentos que vai além daquilo que o censo apontou. Então, essa checagem, eventualmente, poderia ter sido feita, eventualmente, antes. E aí nós chegaríamos agora classificando esses dois universos de maneira segura. Como essa questão não foi vencida, nós estamos abrindo essa oportunidade nessa fase agora. Por isso que fica
uma decisão, digamos assim, meio que incompleta. Ela tem que ser complementada com aquela classificação do que está universalizado ou não. É isso que eu entendi. Por isso que aí pode escolher 30 dias, 60 dias, 90 dias, mas aí é para complementar, para ter essa segurança. Entendeu? O meu ponto é só o seguinte, Tom, acho que os 30 dias para questionamento, tudo bem. Mas depois desses 30 dias, se a gente já tem condições de saber se ele observa ou não os 95%, a gente não precisa esperar mais 60 para ele apresentar o plano, para então só decidir se ele está ou não acima ou abaixo dos 95%. A gente já pode fazer isso em paralelo. Agora, só antes de passar para o Vilbragato, Romeu, a questão que você coloca, mas tem que se ter presente que o 95% está sendo estabelecido nesse regulamento. Ou seja, aqui é como se fosse aquele processo lá do Edivaldo, do orçamento ONS, ou da CCC. Nós temos a resolução 427 que traz o regramento, que é essa que estamos apresentando, e nela mesmo nós já estamos operacionalizando o regramento. Nós estamos fazendo os dois movimentos no mesmo processo. Aí nós estamos torcendo em duas partes. Tem um regramento aqui e dando essa escala de prazo, né, para ato seguinte soltar um despacho aplicando o regramento. O Bragato, objetivamente, a gente precisa do plano para saber se ele está abaixo ou acima dos 95%? Precisamos em função de experiências passadas com números de IBGE. Lá em 2000 nós já tivemos problemas com o censo 2000, que quando se estabeleceu que eram 2 milhões e 400 mil unidades não atendidas, vencido aquele primeiro prazo de 2004 a 2008, se verificou que o déficit ainda era de quase 50% além da previsão do IBGE. Então preocupa muito essa questão do censo para tomada de decisão. Então a precaução é mais em cima disso. E essa realidade de que as distribuidoras já têm georreferenciado números superiores aos identificados pelo IBGE. Agora, o que eu entendi da proposta do Dr. Romeu é que no final dos 30 dias nós teríamos condições, sim, de avaliar minimamente, porque várias dessas empresas aqui, eu acredito até que a maioria delas, nós tenhamos condições de chancelar que ela está universalizada, né? Mesmo sem o plano, porque eu entendo que essa justificativa dela deve vir minimamente embasada, né? Não seria simplesmente, doutor André, uma contestação, mas uma contestação justificada. Agora, se daquela contestação justificada houver necessidade de expandir isso para um plano, aí sim que eu acho que a gente vai ter condições de avaliar. Ou não, ou se aquilo ali já não justifica um plano e que a gente poderia, porque eu acho que o objetivo é o quanto antes sinalizar para os consumidores se a sua área está ou não universalizada. Mas diante disso, o que eu estou achando mais adequado, são quatro prazos de 30. 30 para contestar, 30 para a gente avaliar e decidir, olha, não, você está sim universalizado. E aí nesse segundo prazo de 30 a gente pode entender o seguinte, não, para saber mesmo eu preciso do plano. Aí dá os 30 para o plano. Mas não, é isso que eu queria, fazer uma complementação, porque, o Bragato, se eu entendi bem a pergunta do Julião, eu não tenho o mesmo entendimento que você, não. A questão do se tem 95 ou não é quantitativo. Então é só saber qual é o universo de consumidor ainda não atendido. Isso é só quantitativo. E o plano é muito mais o como atender aquele universo. Então, eu responderia a pergunta do Dr. Julião de outra forma. Para fazer a classificação, se ele está acima de 95 ou não, eu não preciso do plano. Eu preciso das informações que me permita chegar à conclusão qual é o grau de universalização em que ele está. Isso. Agora, o plano é para dizer como resolver aquele caso que tem um número ainda grande de consumidor, não é isso? É isso. Então, sintetizando o encaminhamento, é importante ter presente o seguinte, qual que é o nosso objetivo? Que se indique o mais rápido, o mais breve possível, quem está universalizado, até para que passe a ter vigência os prazos estabelecidos na resolução 414. Esse é o espírito. Como a gente operacionaliza isso? O que nós estamos colocando, doutor Julião, não é prazo, é limite.
é o limite máximo. O que a gente conseguir fazer antes, quando se tiver a convicção técnica de que aquela concessionária está universalizada, então que se publique que está universalizado. Não precisa se aguardar o termo final. O que a gente está sinalizando aqui é que nossa decisão não vai ultrapassar esse prazo. É o limite máximo. Mas a partir do momento que se tem o conforto, claro, quanto antes a gente vai indicando. Então, André, eu entendi, mas um ponto é o seguinte, que na proposta que estava formulada, seriam 30 para contestar, mais 30 para apresentar o plano e depois só... Desculpa. 60 para apresentar o plano. 30 para contestar, mais 60 para apresentar o plano. E só depois desses 90 dias é que a gente tomaria a decisão sobre estar ou não universalizado. Não, seria o prazo máximo. Aí que está, é prazo máximo, não é peremptório. É até, até 90 mas dias. Mas essa era a minha dúvida, porque se apresentou-se a contestação e a gente não precisa e já tiver plano, a convicção, já... A gente já pode decidir. Já pode decidir. Por isso que eu sugiro, porque todo prazo... É prazo máximo, todo prazo ele fixa o limite. Se o cara quiser apresentar no dia seguinte, ele apresenta. E a gente tiver essa convicção e analisa. Então, minha sugestão é 30 dias para apresentar a contestação, 30 para que a gente a analise, e a gente toma uma decisão sobre estar ou não universalizado. Se depois precisa do plano ou não. E aí dá mais 30 para o plano, que ele já vai ter aí 90 para ter feito esse plano. E ao final, mais 30 para a gente aprovar o plano. 4 prazos de 30. Aí, óbvio que todo prazo tem um termo final. E aí, se ele quiser apresentar no primeiro dia ou no último... E a gente tivesse a convicção antes, que se tome a decisão antes. A sugestão é só, doutor André, 4 prazos de 30. Mas, em síntese, é o que nós estamos falando aqui. Não, não, não era. O que corrobora já o doutor Edivaldo. É mais ou menos isso. Agora, outro ponto que tem que ficar claro é que o encaminhamento vai ser feito pelo colegiado. Então, a área submete aqui para o colegiado. Ou seja, aqui é a resolução normativa e depois ela vai ter que ser operacionalizada. Então, ao se operacionalizar, sorteia esse relator e vem para indicar, né, quais são as concessionárias que estão universalizadas. E aí, seguindo essa preocupação, assim que se tiver essa convicção, que se faça e não tem por que se aguardar. O espírito aqui é o quanto antes. Essa norma é disciplina 4 prazos de 30, então? Pode ser, é isso. O que tem que ser bem claro é 30 dias... A princípio, nós vamos indicar que estão todos universalizados, acima de 95. Elas têm que ter 30 dias para dizer que não, faz a contestação, aí 30 dias para análise da contestação, depois tem mais 30 para apresentar o plano, até 30 para apresentar o plano. Se ela tiver condições de, na contestação, já vir com o plano, já faz o movimento conjunto. E, por fim, mais 30, que é o limite final para a área técnica avaliar. Eu acompanho essa proposta, mas para mim, por exemplo... Tirando a Amazonas, Coelba, Semar e a outra, Celpa, todas as demais eram simples. A partir de 1º de janeiro de 2013 estão universalizadas. Essas são os casos mais graves, analisa plano e tal. Então, senão vai dar um trabalho enorme para fazer várias análises para casos pequenos. Mas eu acho que eu não conheço muito bem o problema. Mas acho que o problema estão nessas aqui, que os números são grandes. E as demais vai dar o mesmo prazo, mas olha... Peremptório, a partir de 1º de janeiro de 2013 está universalizado. Essas aqui, aí vale a regra de plano, etc, etc. O resto Mas tudo bem, eu não conheço muito bem o problema. Mas acho que está bem encaminhado, mas... Agora, bem, então, se está bem essa forma que o doutor João resumiu aí, aí o que talvez já pudéssemos aqui, para não ter que discutir de novo essa questão do rito, não sei o que parece aos diretores, mas talvez pudesse entender como essa questão que vai ser submetida à diretoria para divulgar o status de cada empresa em cada uma dessas etapas, pudesse ser uma complementação desse processo. Portanto, não precisa sortear novo diretor. O próprio diretor que relatou essa matéria traz essa questão complementando, não sei o que parece. Perfeito, isso é um detalhe. Se formos ser formalista, aqui tem a norma e a operacionalização da norma seria sorteio de relator. Mas em prol aqui da celeridade, eu acho que não tem problema nenhum, tenho maior satisfação. Até porque na condução da instrução desse processo, já interagi bastante com a área, então a gente pode seguir esse rito. À medida que se for tendo a convicção, eles vão passando e a gente vai pautando aqui para em blocos, contendo, claro, o máximo distribuidor, na linha de sinalizar a universalização. Já pode deixar isso pré-estabelecido. Acompanho, acho boa a proposta. Bom, eu também estou de acordo. Vamos botar em votação. Eu voto com o relator, eu não sei como o doutor João vai...
porque a norma que está anexa, e a minha sugestão é que, então, tendo a norma incorporado isso que aqui discutimos, acho que temos uma convergência, a norma seja circulada pelos diretores, eu particularmente gostaria de dar uma olhada só para assegurar que está refletido bem isso que nós estamos dizendo. Mas voto com o relator. Também voto com o relator. Bom, eu também vou votar com o relator e também com essa observação de que a gente vai então prever os quatro prazos, não é isso? Então são duas observações. Primeiro, endereçar para a SFF que faça a análise proposta para alterar, aprimorar o manual de contabilidade para refletir a questão daqueles bens que são adquiridos com recurso da CDE e que são de propriedade do consumidor. E o segundo ponto é esse escalonamento que se fez, 30 dias para contestar, 30 dias para analisar, 30 dias para apresentar o plano e 30 dias para promover a análise do plano. Tá, ok. Até porque esse encaminhamento, doutor Romeu, não sei se tem que estar na resolução, vai estar aqui no dispositivo de voto e vai ser seguido. Não sei se tem que estar como... Eu acho que deve estar no regulamento, porque está impondo prazos para os agentes. Então a gente cria um artigo lá no final, na execução do dispositivo e contemplando isso. Eu vi que na norma já tem um capítulo de disposições transitórias. Que aqui é o caso, que isso vai ser condição de eficácia da aplicação da norma para alguns casos e condição de eficácia da própria 414 para outros casos. Então, lá na seção 10, acho que cabe essa previsão. Aí a área prepara junto com o relator, não é isso? E aí submetem para... Tem a questão também do parágrafo 8º do artigo 4, que estabelece, né, que o resultado vai ser publicado. E aqui, então, a gente suprimiria ele já adequando esse novo espírito. Beleza, tá aqui no despacho no Diário Oficial. Né? Tá bom, então vamos... Proclamou o resultado, vamos para o próximo item. Não, o resultado foi proclamado ainda não. A diretoria, então, decidiu aprovar a emissão de resolução normativa que estabelece as condições para a universalização do serviço de distribuição elétrica na área, distribuição de energia elétrica na área rural, considerando a instituição do Programa Luz para Todos para o período de 2011 a 14, regulamento o atendimento dos pedidos de ligação não realizados de que tratam os parágrafos 4º e 5º do artigo 14 da Resolução 223 de 2003. Próximo.